Uma criança de um ano foi salva por policiais militares após se afogar na piscina de uma chácara em Bonfim Paulista. O menino estava inconsciente e familiares pediram socorro pelo 190. Os PMs fizeram o processo de reanimação e levaram o bebê para um hospital particular. A criança, felizmente, passa bem.